Os aviões usam asas para planar no ar, igual os pássaros. Olhe, um helicóptero! Eles têm pás giratórias no topo como um ventilador, que empurra o ar para baixo quando giram. É isso que os faz voar. Vamos testar suas habilidades de piloto. Bom trabalho! Até a próxima! Vamos trabalhar juntos. Vamos apagar o fogo. Ótimo trabalho! Vamos empurrar o acelerador e puxar o manche. Vamos trabalhar juntos e resgatar o gado.
sempre junto. Então você pode fazer qualquer coisa. Quero ser o melhor bombeiro de todos os tempos. Vamos treinar juntos para nos tornarmos melhores bombeiros. Vamos, use o poste de fogo. Você precisa de uma jaqueta antifogo e um capacete antifogo. Isto é uma mangueira. Você precisa de uma máscara e um tanque de ar para que você ainda possa respirar. Os bombeiros precisam estar em forma e saudáveis, então vamos treinar. Você precisa de um machado para quebrar a porta. Precisamos de um colchão inflável de resgate. Você é um ótimo bombeiro!